taste all the flavors of life you need to know. A gentleman with a lot of love, bringing delicious things from everywhere. Come with us, discovering the meaning of life and what does it show. We love Food World, we love Food World. With Antonio Setmo from Philippines and Ricardo Nunes from Madeira. Olá, bom dia, boa tarde, boa noite, seja o que tiver, sejam bem-vindos ao canal Ricardo e António. Pessoal, há 4 anos atrás eu fui de férias à Ilha da Madeira e me encontrei com o meu pai. Ele fez lá uma receita que eu vou tentar fazer hoje e compartilhar com vocês. Foi uma receita com macarrão e levou a costela de boi, bem picadinha, picadinha com o osso, hein? E agora vou fazer esta receita aqui, vou tentar fazer igual e compartilhar com vocês e façam. E talvez seja um dos melhores receitas de macarrão que vocês jamais poderá provar. Ok, pessoal? E vai ser uma delícia total, com aquela carne de costela de boi, bem cozinhada, que vai sair até do osso e vai derreter na sua boca, pai. Veja lá esta receita maravilhosa de macarrão. Ok, pessoal, aqui está a costela de boi, como estão a ver, tem o osso e foi picada. Ok, para esta receita também vamos ter cebola, vamos ter alho, azeite, claro. Vamos ter salsinha fresca aqui, orégano. Oréguas fresquinho, cenoura, temos aqui o cubinho de galinha, eu gosto do sabor do cubinho de galinha. Temos aqui a polpa de tomate aqui, picadinha, tomate picado ali de lata. Temos loura, temos aqui o pimenta preta, né? Temos aqui o pimentão doce e temos a clara, aqui este macarrão aqui também, né, pessoal. Aqui estão os ingredientes todos para esta deliciosa receita, que vai durar mais ou menos umas 2 horas para fazer, 2 a 3 horas, talvez umas 3 horas seja melhor, hein? Porque a carne tem que ficar bem cozinhadinha e bem temperada. Vamos a isso, pessoal. Okay, vamos começar com azeite, hein? Azeite. Okay, vamos a cebola picada. Alho, garlic, alho, e cenoura picada. Ok, misturar bem misturado. Vamos pôr um pedacinho douradinho, vamos fritar até ficar douradinho. Vamos pôr o louro, um pedacinho de sal, sal para dar sabor. Vamos pôr a carne. Yes. A carne. Vamos deixar de cozinhar. Deixa cozinhar só. Muita carne, né? Vai cozinhar e vai ficar uma delícia. Vai ficar uma delícia, pessoal, né? Ok, vamos dar aqui um bom mistério, né? Vamos cheira muito bem, hein? Cheira muito bom, hein?
Muito, muito bom, pai. É, pessoal, vocês têm que tentar esta receita. Passem em casa. Uma receita boa para a família toda. Olha só, né? Olha só para esta delícia. Vamos pôr um pedacinho de pimentão doce. Yeah, pimentão doce. Este pimentão doce é fumigado, é? É fumigado. Vamos pôr um pedacinho de pimenta preta também. Yeah, pimenta preta. Vamos pôr a salsinha e o orégano, os orégãos. É tudo ali inteirinho ali dentro. E vamos misturar. Um sabor espetacular. Olha só, hein? Que cor espetacular. Olha só para esta cor. Uau, espetáculo, hein? Espetáculo. É, pessoal, agora vamos pôr um pouco de água. É, vamos pôr um pouco de água também. E vamos deixar este agora cozinhar. É, com um pouco de água. E claro, vamos pôr o cubinho da galinha também ali. Isto vai desenvolver tudo aí. É. E vamos deixar ferver aqui. Mais ou menos... Eu vou deixar 2 horas, que é para ficar, a carne ficar bem tenrinha, ok, pessoal? Mas antes disso, eu vou pôr os tomates, né? Ok. Ok. Vou pôr um docinho de água dentro da lata, é? É? Dar uma boa mexida e pôr aqui dentro, né? Ok. E agora vamos dar aqui uma bela mexida e vamos deixar cozinhar. Como já disse, vou deixar isto aqui a ferver aqui, temperatura média, não muito alta, senão vai, a água desaparece, o líquido desaparece. Vamos deixar aqui a temperatura baixa e 2 horas. Ok, pessoal, vamos a isso. Uma delícia, olha só, uma delícia total, hein? Esta carne dá água na boca. Ok, pessoal, agora vamos tapar ali e deixar cozinhar aí por 2 horas. E a pasta, depois de 2 horas, vamos pôr lá dentro e vai cozinhar tudo junto, hein? Ok? Ok, pessoal, esperem que estejam a entender esta receita e que façam em casa. É uma receita, uma ideia que tive quando fui à Madeira faz 4 anos e o meu pai estava a fazer. Eu até lambi. Até lambi o prato. E pessoal, isto aqui está entrando a ferver já 2 horas. E agora é o momento da verdade. Vamos ver como é que está aqui dentro. Hein? Olha só, hein? Olha só que delícia. Hein? Que delícia. Hein? E agora vamos pôr o macarrão. Hein? Colocar o macarrão lá dentro. E vamos cozinhar, hein? Vamos cozinhar esta delícia. E... olha só esta carne, olha só esta carninha. Já está a sair o osso, hein? A carne já está a sair do osso, hein? Uma delícia total, pessoal, hein? Vamos ver. Esta carninha aqui já está saindo do osso, hein? Uau, uma delícia. Está água na boca, pessoal, hein? Está água na boca só de ver, hein? Uau. Agora mais ou menos de 12 a 15 minutos está pronta e vamos comer depois, hein? Uma delícia. Uau. Olha só para esta carninha aqui. É, até o osso já saiu do meio, hein? Olha só. Esta carninha aqui. Delícia total, pessoal, hein? Uma delícia. Pessoal, a macarronada está pronta, hein?
com esta costelinha de boi, hein? Hein? Aqueles ossinhos ali, essa carne vai derreter na boca, uma delícia total, pessoal, hein? Delícia total, hein? Ah. É, não tinha que isto andar água na boca, hein? Uma delícia, pá, hein? Já vou começar a comer, pá! Esta carne, tá, vocês verem, pá, já, o sangue já saí da carne, olha, né? Delícia, espetáculo. É, pessoal, é a hora de apresentar esta delícia, e agora eu vou comer, e por favor faça esta receita em casa, hein? Que é uma delícia total, hein? Olha só este bifinho, hein? Olha só esta costela de boi que vai dar água na boca a todos vocês, hein? Olha só que delícia, hein? Olha só, hein? Esta carninha ali toda. Uau, dá água na boca, pessoal, hein? Não me digam que isto não dá água na boca. Uma delícia total, hein? E bastante bife aqui, hein? Esta costela de boi. Vamos aqui um pedacinho de salsinha que é para dar uma cor melhor. Olha só este bifinho ali, uma delícia. Yeah, é irresistível, são umas pastas irresistíveis. Eh? Uma delícia total. Eh? É, pessoal, espero que gostassem desta minha receita. Que é uma delícia total, hein? Olha só, hein? Bom, pessoal, olha só este bife, esta parte da costela do boi, né? Bem pertinho aqui de vocês. Vocês vê, olha só. Como vocês vê, está bem terrinho. Oh! Oh my God! Derrete na boca, olha, vê. Eu estou a ver esta carninha, está tão... Está-se a partir toda, hein? Está-se a partir toda, hein? Olha só. Está-se a partir toda, hein? Está quente! Oh, derreteu toda na boca. Yes! É, pessoal, vocês então têm que fazer esta receita em casa. Que é uma delícia total, hein? Ah, oh, isso derrete na boca. Oh. Ah, tá quente, hein? Que é minha língua, oh, que delícia. Meu Deus. É uma delícia total, pessoal, hein? Vamos ver, pessoal. Isto aqui é o sangue, hein? A carne até saiu do osso, hein? Oh. Oh, yes. Este que se chama comida... De dar prazer. Yes! Pessoal, se gostarem desta receita, inscrevam-se no canal, compartilhem com o mundo e vocês vão ficar todos entusiasmados com esta delícia que derrete na boca. Sabor, sabor, sabor total, delícia total, hein? Façam em casa, hein? Até o próximo vídeo. All the flavors of life you need to know. A gentle maid with a lot of love, bringing delicious things from everywhere. Come with us, discovering the meaning of life. And what does it show? We love food world. We love food world. We've been
Jonas Atmo from Philippines and Ricardo Nunes from Madeira.